Boa noite, gente. Estamos aqui para mais um episódio do JRCast, hoje com a presença do Felipe Camazato, vereador em Porto Alegre. Então, a União Juventude e Liberdade, o JL, ela surgiu no final de 2020, a partir de jovens dispostos a discutir os problemas vividos pelos estudantes brasileiros em suas respectivas instituições, com ideias pautadas em uma sociedade livre, buscando dar voz àqueles que não são ouvidos, priorizando as principais demandas estudantis e lutando contra os poderosos que desejam suprir as liberdades individuais. Hoje é o maior movimento estudantil liberal do país, com núcleos em todos os estados e presentes nas mais importantes cidades do país. Acreditamos que a política estudantil é a forma de introduzir o debate político à juventude brasileira. Por fim, o JLCast foi criado com o objetivo de trazer o debate político de forma ampla e acessível. Então, Felipe, pode se apresentar para a gente começar o podcast. Do mudo aqui. Boa noite, pessoal. Um prazer estar participando com vocês. Boa noite para quem está nos acompanhando. Obrigado pelo convite. E, bom, para quem não me conhece, então, sou Felipe Camozato, sou formado em administração pela Federal do Grande do Sul. Fiz a minha pós-graduação tanto em finanças aqui na Federal do Grande do Sul, como também em Georgetown, nos Estados Unidos, que foi em liderança competitiva global. Desde 2016 sou vereador pelo Partido Novo, fui eleito em 2016, 2017 assumi o mandato, estou no meu segundo mandato. Na primeira eleição fui o primeiro eleito do Novo no país, naquela primeira eleição que o Novo participou, fui um dos fundadores do Novo aqui no Rio Grande do Sul, e na minha reeleição eu conquistei aí a terceira maior votação na capital dos gaúchos. Atuação bastante pautada e alinhado com as ideias que o JL defende, né, de liberalismo econômico, de bastante foco. Como o município não trata de grandes temas civis e penais, a gente foca bastante na pauta de liberdade econômica, desburocratização, competitividade, do município e a parte de transparência pública. Então, fui autor de uma série de revogações de leis. Atualmente sou o vereador que mais revogou leis na história de Porto Alegre. E no meu primeiro mandato também fui o mais econômico da história da Câmara. Hoje já estou sendo superado por outros vereadores, inclusive, o que é muito bacana. O contribuinte porto-alegrense agradece, obviamente, que no final das contas é mais dinheiro que está sobrando para os serviços públicos. Mas, resumidamente, era isso. Talvez só pincelar que antes de entrar para a vereança, eu fui sócio de empresa durante 5, 6 anos. Eu era sócio de um grupo de serviços ambientais, tínhamos ali 3 empresas no grupo, cerca de 70 funcionários, e que depois que eu me elegi, eu saí da empresa até para me dedicar integralmente à função de vereador. Também por ser muita novidade para mim, que nunca tinha exercido nenhum cargo público antes, também nunca tinha tido ninguém da família político. Então, é isso, resumindo. Perfeito, perfeito. Ah, é ótimo quando temos novos políticos que não são de carreira, né? Que não estão vindo ali de carreirismo familiar. Mas então, Camozato, é um prazer ter tu aqui. Poderia falar um pouco qual é a relação ali de diálogo entre tu como vereador e a prefeitura aí de Porto Alegre? Como é que está a relação entre vocês? E se quiser comentar um pouco sobre mais aí sobre a política de Porto Alegre, sinta-se à vontade. Legal. Olha, tá muito interessante de ver o que Porto Alegre está vivendo, né? Que a gente, de 2016 para cá, nós tivemos primeira eleição do Marquesan, né? E o governo bastante reformista, então pautado por uma agenda de ajuste fiscal muito forte, né? De revisão de muitas das práticas que vinham sendo feitas, especialmente com previdência e funcionalismo, e o início do programa de parcerias público-privadas, né? De concessões, de debater a pauta de privatizações, de venda de ativos e por aí vai. O governo Mello é um governo que dá continuidade para essa agenda, conseguindo aprofundar em alguns desses projetos por ter maior habilidade política de construção disso no parlamento. Então, está conseguindo aprovar mais coisas do que o Marquesan, mas sem dúvida, se a gente olha para a cidade de Porto Alegre, existe uma agenda de continuidade muito presente que Porto Alegre não via há bastante tempo. Então, é muito bacana, enquanto cidadão, até o novo. Era independente na gestão Marquesan, segue independente na gestão Mello, mas a gente consegue avaliar de maneira muito nítida como a gente tem conseguido reconquistar posições de competitividade de Porto Alegre frente a outras capitais brasileiras e mesmo cidades grandes da região sul do Brasil. Porto Alegre vinha
de um passado glorioso, né, daquela herança do gaúcho, o Rio Grande do Sul, um estado que tinha muitas qualidades, IDH alto, e que a gente perdeu na década de 90, e anos 2000 ali, esses 20 anos foram anos muito duros para o Rio Grande do Sul. Nós vimos a educação indo, tendo grandes prejuízos nos seus índices, a gente viu o cenário fiscal se tornando extremamente desolador, a gente viu fomos ficando para trás em saúde, em serviço público, em qualidade de serviço público prestado, em investimentos, né, e por aí vai. Então, Porto Alegre de 2016 para cá vem revertendo esse cenário. A gente teve, ao final da gestão Marquesã, o equilíbrio fiscal conquistado, então conseguimos bater no azul ali, e com o Melo no governo, a gente tem tido espaço orçamentário para voltar a investir na cidade. Não à toa que Porto Alegre não apenas tem avançado os indicadores de competitividade, Porto Alegre está se tornando uma cidade aberta para negócios, a inovação, tem inclusive projetos aprovados nesse sentido, como o programa Creative, que reduz ISS para empresas de tecnologia e inovação, como os programas de redução de IPTU, ITBI, enfim, e outras reduções de ISS também que a cidade está vendo. Recém aprovamos no final do ano de 2021 um novo projeto de revitalização do centro histórico, que ele dá o tom do plano diretor para a cidade, que é bastante moderno do ponto de vista da gestão urbana no Brasil, inclusive. Então, assim, Porto Alegre voltou a ter protagonismo e voltou a ocupar uma posição de novamente ter luz no fim do túnel, né? De conseguir olhar para a melhoria de serviço público, para a melhoria de atendimento da população e de ter recursos para investir na cidade. Nós, obviamente, não chegamos, né, na perfeição e nem somos ainda a cidade que nós gostaríamos de ser, mas a gente está caminhando a passos largos para isso. A direção está correta, na minha opinião. E o governo Melo tem sido um governo que tem facilitado muito isso por ser um governo de bastante diálogo. Então, existe muita abertura, embora o Novo siga sendo tão independente quanto era na época do Marquesan. Hoje, eu e a vereadora Mariana Pimentel temos uma abertura com a prefeitura, secretários, prefeito, que nós não tínhamos na legislatura passada. A gente consegue, contribuir muito mais. Consegue debater muito mais os temas, expor as nossas críticas também, que são melhor recebidas. Até por isso, fica mais difícil a gente ir a público fazer críticas, porque a gente acaba conseguindo resolver as inquietações e incomodações internamente antes de precisar expô-las a público. Então, na minha opinião, acaba funcionando até melhor, porque esses atritos, querendo ou não, acabam muitas vezes impedindo que a população consiga debater os temas que realmente importam, né? Que, na minha opinião, foi a agenda fiscal num primeiro momento, mas que é especialmente agora a agenda de investimentos para a cidade e de revitalização dos projetos de gestão urbana. Então, é plano diretor para o resto da cidade, quarto distrito e outras áreas da cidade. São os programas de investimento de zeladoria urbana, de espaços públicos, né, de disponibilização de equipamentos e serviços públicos com melhor qualidade na ponta. Então, retomar a agenda da educação, que dá muito tempo, ficou avançou muito pouco, né? A gente começou a avançar ela na gestão Marquesã e agora a gente tem o dever aí de conseguir continuar avançando para melhorar nosso IDEB. A agenda da saúde também, de prestação de serviços, especialmente através da parceria público-privada que foi feita em postos de saúde, em hospitais, que tem tido uma avaliação muito boa. A gente está conseguindo entregar serviços 100% SUS em algumas instituições nossas aqui, com qualidade privada, então é muito legal isso. O usuário que mais precisa está conseguindo ter esse acesso, mas obviamente que ainda tem muito a avançar: digitalização de serviços, agendamento eletrônico, mais transparência também nas filas e por aí vai. É muito bom ver a cidade se desenvolver assim, essa evolução que você fala que foi recuperada depois de um tempo mais parado. Mas sobre você, tipo, quando você entrou na política, a sua história do começo, foi uma surpresa assim parar como vereador ou você já planejava, você já sonhava com isso desde antes? Marco, cara, eu nunca fazia a menor ideia e nunca tive o menor tesão pela política. Foi um negócio meio estranho, assim. Vou te dizer, inclusive, tá aí um papel interessante da própria JL, né? Acho que teve umas reuniões que a gente fez, a Jéssica, mais os meninos, sobre a minha particular trajetória com a política e envolvimento partidário. Quando eu estava cursando administração, isso era lá em 2006, 2007 que eu entrei, né? 2006 eu entrei, 2007 que eu comecei a ficar incomodado com isso. Eu lembro que eu saía da aula, ia para o RU, lá para o restaurante universitário, ficava na fila lá e tinha um monte de comunista gritando nos meus ouvidos que eu devia
queimar, né, as grandes empresas, né, que o neoliberalismo está acabando com o mundo, que porque eu era um burguês safado, eu estava fazendo as pessoas passar fome na África, e é todo tipo de coisa, assim, né, que quem estudou em federal, especialmente, sabe muito bem como é que funciona. E aí eu ia almoçar, porra, cara, eu vim de uma família simples, que minha mãe é nascida no interior, numa cidade de 9 mil habitantes, o pai era agricultor e caminhoneiro, ela trabalhou na roça até seus 15 anos, até vim para Porto Alegre estudar. Meu pai, que também nasceu no interior do estado, que também pai caminhoneiro, que inclusive abandonou a família, fez com que ele tivesse que ajudar a cuidar dos irmãos junto com a minha avó. Minha avó era vendedora de loja. Então, assim, minha família, meus pais me deram um grande exemplo, né, da seriedade do trabalho, dos estudos e tudo mais. E conforme eu fui lá, consegui chegar na Federal do Grande do Sul, né, passei no vestibular e tudo mais, eu me via na obrigação de me dedicar para aquilo ali, para que eu pudesse honrar pelo que eu consegui ter de condições que meus pais não tiveram, né? E aí eu vi aquela galera dizendo como eu era um malvado, como meus pais eram um demônio na terra e como as pessoas que estavam ali estudando, levando a sério a faculdade, estavam fazendo tudo errado, aquilo não me caía bem, entendeu? Eu senti que tinha alguma coisa errada naquilo. E eu era muito engraçado que eu lembro que tinha longos debates numa página do Orkut, no grupo do Orkut da URGS, e aí ficava todo mundo se matando lá, eram os pró-capitalismo contra os anticapitalistas, se matando todo dia. E eu ficava muito interessado em ler aqueles debates. Primeiro, porque todo mundo gosta de treta, né? Brasileiro adora treta, então eu gostava de ver a treta. Mas segundo, porque eu ficava muito curioso, tipo, afinal de contas, quem é que tem razão? Quem é que tá certo? Quem é que tá mentindo aqui nessa história? Tanto ficaram me provocando, tanto me provocando, que eu quero dizer, na fila de RU, falando, etc., etc., nunca me agrediram diretamente, né? Não me xingaram pessoalmente, mas tanto que eu ficava ouvindo aquelas coisas, que um belo dia, num debate que tinha na comunidade do Orkut, o pessoal falou assim: não, o diretório, o DCE aqui, vai prestar contas, as prestações de contas estão todas disponíveis, quem está falando que a gente está metendo a mão na grana, está mentindo, etc., etc., é só vir aqui e pedir. E o DCE da URGS, ele fica no segundo andar do RU aqui. Um belo dia eu fui almoçar e eu pensei: quer saber? Eu vou lá pedir essa tal da prestação de contas que eles estão discutindo no Orkut. Meu, os caras não sabiam nem quem eu era, nunca tinha aparecido, nem tinha postado um comentário no Orkut. Eu almocei, subi lá e falei: ô, quem é o responsável aí? Eu quero ver a prestação de contas que falaram no Orkut lá. Aí tá um sujeito cabeludinho, veio assim: ah, mas quem é que tu é? Aí eu falei: ô, sou estudante da administração e tal. Eu vim almoçar, vi o debate no Orkut, resolvi vir perguntar. Eis que o cabeludinho pega, fala com mais outros dois, três ali e tal, e daqui a pouco os caras vêm assim: tá, mas o que que tu pretende com isso? Não, só quero saber quem é que, né, falaram que tem a prestação de contas, quero saber se tem mesmo e tal. Aí tá, os caras entram numa sala, demora um tempinho, o cara vem com uma caixa de frutas, de plástico, assim, cheia de nota fiscal, assim, cara, tem em cima, sabe? Bota na minha frente, e eu tava com um colega meu que eu arrastei junto, né? Cara, vamos comigo ali e tal, só preciso perguntar pros caras um negócio. E aí, quando os caras entregaram aquele caixote, falaram assim: ó, tá aí a prestação de contas. Deu: cara, isso aqui é a prestação de contas? É isso aí. Aí eu, puta que pariu, né? Desculpe meu francês. Que merda, o que eu vou fazer agora com esse monte de nota fiscal? Puta, por que eu vim perguntar? Tá, comecei a olhar as notas e tal. Daqui a pouco eu olhei, pô, nota de transporte de ônibus para Brasília, nota de confecção de bandeira, cara, coisas aleatórias, galões e galões de água. E tecido, e fogos de artifício, e sabe? Daí eu comecei, cara, né? O que que tá acontecendo aqui, né? Os caras fazendo comitiva para Brasília, pagando ônibus, acampamento, barraca, bandeira, Legal. caixa de som. Aí eu pensei, pô, é com essa grana do DCE que os caras estão comprando as caixas de som para ficar me xingando aqui na entrada da fila do RU, né, cara? E aí eu comecei a ver quem tinha razão nos debates do Orkut, né? Deu: olha, essa galera aqui tá fazendo merda, né? E, bom, casualmente, essa gestão, se não me engano, era uma gestão ligada ao PSOL. Eu não tenho certeza agora, porque já era a gestão que foi eleita em 2005, 2006, enfim. Mas assim, acho que era PSOL, né? Mas as gestões do DCE da URGS brigavam entre PCdoB, PT e PSOL, né? Daí o que aconteceu? Voltei lá para minha faculdade, eu estava casualmente no centro acadêmico da administração, mas que não se misturava nos debates, não participava das assembleias nem nada, a gente só queria ter xerox lá, vender as mochilas e fazer o tri, né? E organizava as festas da galera da administração, era basicamente isso. E a semana acadêmica, eu usava o dinheiro da festa para pagar a semana acadêmica. Aí eu falei: cara, mas isso aqui tá errado e tal, né? Pô, comecei a querer me envolver.
Aí descobri que tinha uma gurizada que estava querendo organizar uma chapa que não seria partidária pela primeira vez na história. Eu vou ajudar esses moleques. E tinha uns que eram da administração. Resumo da história: eu estava falando era, né, do Renan Preto, do Marcel Van Hatten, de outros aí, que ganharam o DCE no final das contas no ano seguinte, ou 2 anos depois, sei lá eu. E aí eu estava na empresa Júnior quando eles ganharam, né, o DCE, e na condição de presidente da empresa Júnior. Começou um debate na URGS sobre parque tecnológico, se deveria existir parque tecnológico na URGS ou não. E como eu já estava na empresa Júnior, já falava sobre gestão de empresa e tudo mais, já estudava sobre isso, eu achava muito importante aquilo. E eu não conseguia entender como alguém podia ser contra. E aí, de novo, eram os mesmos comentários: ah, os capitalistas querem vender a Universidade Federal, querem privatizar, entregar isso para o Itaú, sei lá, eu, sabe, para o FMI. Aquela baboseira toda, e eu falei: cara, mas vocês estão completamente errados, é uma oportunidade para os alunos poderem ter experiência prática e tudo mais, e me meti nos debates pela primeira vez. Bom, beleza, essa é a janela temporal ali de 2006 a 2008, mais ou menos. Em 2009, eu fui aprovado para ser embaixador da Confederação Brasileira de Empresas Juniores na Europa, e aí eu fui, durante 7 meses, morar em Bruxelas, como representante da Confederação Brasileira de Empresas Juniores, e um belo dia, eu lá em Bruxelas, recebo uma foto de um panfleto dos militantes de DCE de esquerda, com a minha foto, junto com a então governadora Ieda Cruzes, junto com o então DCE, que foi eleito, que não era partidário pela primeira vez, dizendo: ó, esses alunos da URGS aqui querem vender a Universidade Federal em conluio com a governadora Ieda. E aí eu fiquei puto com aquilo. Porra, velho, eu fui lá encontrar a governadora porque eu estava defendendo o parque tecnológico. E a gente queria, enquanto empresa júnior, que ela nos ajudasse a fazer mais empresas juniores pelo estado, porque ela era governadora, era importante que ela falasse do tema, quase ninguém conhecia a empresa júnior. E ela, quando era diretora da Faculdade de Economia na URGS, ela que assinou a fundação da PS Júnior em 92, então era muito simbólico, né? Eu era presidente da empresa júnior e fui lá, aproveitei esse gancho para dizer: olha, governadora, quando a senhora era diretora, foi muito importante. Eu gostaria que a senhora falasse mais sobre isso para a gente incentivar mais empresas juniores a nascerem nas universidades. E aí desvirtuaram, mentiram que eu estava querendo fazer reunião para vender a URGS. Imagina, né, se eu tivesse o poder de vender a URGS, né? Eu, talvez até venderia, mas enfim. Mas aí que eu realmente entrei na pauta política. Então, não é possível que tenha gente que mente tão descaradamente sobre as coisas e ninguém fale nada. Então, quando eu voltei de Bruxelas, em 2010 para 2011, eu comecei efetivamente a estudar sobre o assunto. E aí eu conheci as ideias liberais, acabei lendo, ganhei o livro do Mises no Fórum da Liberdade, lá 6 lições. Um belo dia li as 6 lições, tudo fez sentido para mim, né? Tomei a Red Pill ali, né? Ou melhor, a Blue Pill, no caso, né? Porque a Red Pill é o que eu tomava todos os dias na escola, mas tomei a Blue Pill ali e, cara, aquilo fez muito sentido para mim. Eu falei: cara, é isso que o Brasil precisa de mais liberdade econômica, precisa de pautas de defender liberdade para o indivíduo poder tomar suas decisões, poder, enfim, construir sua vida sem ser importunado pelo Estado e por essa galera que acha que tem que ditar o que a gente deve ou não fazer. E foi uma coisa meio natural. Conheci o Novo na internet em 2013. Acabei me tornando voluntário para coletar assinatura para o Novo virar um partido. Em 2015, quando saiu o registro, eu estava fazendo minha pós lá em Washington, e aí começaram a mandar mensagem: Camusato, não quer ser candidato, não quer ser candidato. Imagina, eu era sócio já de empresa, era diretor comercial e marketing, junto com outros 4 sócios, era minoritário ainda dos sócios, eu era minoritário. E o pessoal começou: vai ser candidato e tudo mais. Eu pensei: ah, vou perder emprego, vou ser expulso da sociedade aqui, meus funcionários não vão me respeitar mais e tal. Mas tanto me encheram o saco que eu peguei e falei assim: cara, mas, né, vou pedir conselho para quem tem mais experiência que eu. E fui até duas pessoas que são, para mim, mentores, né, intelectuais ou de trajetória, pessoas mais velhas que, né, eram profissionais muito respeitados por mim, e perguntei o que eles achavam da ideia. E os dois basicamente falaram assim: Camozato, tu tem que fazer isso, né? Porra, tu ajudou a fundar o partido, tu teve nas manifestações pelo impeachment, tu tá desde 2011, 2012 envolvido com esse negócio, tu estudou as ideias, tu estudou o tema, sabe? Se uma pessoa como tu, que tem essa formação, essa qualidade, etc, etc, né, não tá disposta a entrar no jogo político, a gente vai ficar na mão de quem? Né? Então foi meio que assim, eles viraram a mesa e falaram assim: cara, se tu não tem essa disponibilidade, essa disposição, por que que tu quer que outras pessoas tenham ela por ti? Né? Vai empurrar a responsabilidade, né? E aí foi um negócio que mexeu comigo. Eu pensei: realmente, né? Quão covarde eu sou
de dizer que aquilo precisa ser feito se eu não estou disposto a ir lá e tentar fazer. É, então eu topei ser candidato, mas eu realmente não imaginava que seria eleito, mas foi uma surpresa, assim. É, quando eu falei para meus pais da ideia de ser candidato, eles quase me botaram para a rua, né? Minha mãe falou que não criou filho para isso, meu pai disse que eu ia manchar a imagem da família, né? O sobrenome e tudo mais, então foi um meio pavor, assim. Mas depois, quando imprimi os primeiros panfletos, minha mãe ficou super orgulhosa de ver o filho dela estampado num panfleto, ajudou a entregar para as amigas, né? Salão de beleza, na rua lá e tal. É, e acabaram se engajando. Então foi até legal quando eu me elegi. Minha mãe me deu um abraço, falou que era o melhor, o dia mais feliz da vida dela, que ela estava muito realizada. Então me tirou a culpa das costas, né? Mas não foi uma decisão fácil. E eu nunca tinha, né? Como eu falei, trabalhado com política antes, nunca tinha tido alguém na família político. Então os primeiros 2, 3 meses foram 2, 3 meses muito intensos de aprender regimento, lei orgânica do município, processo legislativo, me cercar de pessoas qualificadas para me dar segurança para trabalhar. E então hoje, olhando para trás, assim, eu sou muito satisfeito com a decisão que eu tomei, primeiro de tudo, né? Valeu muito a pena. É, foi muito inspirado pelo propósito de fazer com que o meu exemplo sirva para a gente muito melhor do que eu topar vir para a política também para ajudar a transformar. Então, uma das coisas que mais me dá tesão em fazer é fazer bate-papos como esse que eu estou fazendo com vocês hoje aqui, que eu espero que, né, quem está nos assistindo se inspire a também sair da zona de conforto, se envolver, né, e ajudar a transformar a sua realidade. Cara, isso faz muita diferença. Jamais imaginei que seria vereador, né, como eu falei, estava lá no meu canto. Mas, querendo ou não, pô, hoje tem tanta gente boa se envolvendo, cada vez mais gente animando, né? Eu olho para pessoas até de diferentes partidos que estão fazendo uma pauta séria, trabalhando sérios assuntos, e a gente precisa muito elevar o nível da política brasileira. Então, eu fico muito feliz de poder estar contribuindo de alguma forma para isso. É, e bom, vou deixar vocês falarem isso. Duas observações sobre a tua história é que a URGS não mudou muita coisa, né? A única coisa que mudou é que agora tem um grupo no Facebook e nesse grupo só tem uma opinião, porque se a gente escrever qualquer coisa lá, eles eliminam do grupo. Então, digamos que regredi um pouquinho em vez de melhorar. E o DCE é a mesma coisa, segue os mesmos partidos, PSOL, o JS segue lá dominando. Eu queria saber de ti como foi seu primeiro vereador eleito do Partido Novo, porque era um partido novo, né? Vocês estavam começando, então não tinha uma história. Como é que foi para os outros partidos receberem vocês? E tu também não tinha muita experiência como parlamentar. Qual foi a principal dificuldade de chegar lá já de um partido que o pessoal já estava olhando meio estranho, que tinha umas pautas diferentes? Então, como é que foi esse primeiro ano de mandato? Bah, foi uma experiência muito muito legal, assim, muito interessante, né? Primeiro, que claro, né, foi um negócio muito inesperado. Eu acho que eu fui me pilhando na campanha, fui ficando ainda mais motivado conforme eu via ao longo da campanha várias pessoas de outros partidos dizendo que o Novo era só uma piada, né? Isso aí é só teoria no papel, nunca vocês vão eleger ninguém, vocês são muito muito certinho, tal, etc, etc. E aquilo me provocava, você ficava meio puto, assim, cara, porra, mas se as ideias que eu acredito não são capazes de ser eleito, então é melhor largar tudo e ir para o aeroporto e ir embora, porque aí, né, era meio que assim. E então eu tinha muito essa vontade de ajudar a eleger alguém para mostrar que primeiro o político era o partido era politicamente viável. Então foi muito legal ver que não só foi politicamente viável, como eu fui eleito na minha primeira eleição sem nunca ter feito campanha na vida, como quinto mais votado da cidade. E de uma capital, né? Então não foi qualquer coisa, assim. E bom, foi muito estranho chegar lá, assim. Eu me sentia meio que o alienígena chegando na Terra, assim, sabe? Porque, obviamente, todo mundo estava muito curioso sobre o que seria o Novo na prática, né? Pessoal que tem uma jornada política, que já conhecia como funcionava, me olhava meio que como um ET, né? Pô, esse cara veio de fora da política, de um partido que não existia, com um discurso que a gente não via aqui dentro. O que que esse cara vai fazer, afinal de contas, né? Então, no primeiro momento, eu sentia que o pessoal tava meio que querendo distância, assim, salvo um ou outro que vinha, se aproximava, tudo mais. Uma coisa interessante também foi que rapidamente o pessoal já entendeu como é que era meu estilo de trabalho, aqui que o Novo veio, e passou a respeitar isso e entender mais ou menos o nosso papel. Então, eu digo assim, sem medo, que hoje eu me dou bem com, acho que os 36 vereadores, na legislatura passada também, sabe? Embora eu pudesse ter grandes debates na tribuna, discussões, acalorar e tudo mais, né? Eu sempre soube diferenciar bastante esses momentos do relacionamento que a gente tinha entre os colegas, do respeito que se tinha pela divergência.
e conviver num espaço democrático como um parlamento municipal é um aprendizado muito grande, né? Uma coisa é você ficar ouvindo o cara gritando no seu ouvido na fila do RU, no alto-falante, almoçar e ir embora, né? Ou se você quiser, não vai na RU. Agora, na Câmara, tu é obrigado a ouvir todos os discursos de todo mundo, quer você goste ou não, não tem como sair da fila, sabe? Você vai ter que entrar no debate, né? Então, é muito interessante isso. Então, eu fico muito honrado de poder fazer parte da história do partido, né? Sendo o primeiro eleito, e também, de certa forma, né, um dos primeiros eleitos que trouxe, de uma maneira mais incisiva, talvez, o debate das ideias liberais para dentro do parlamento, né? Com uma posição firme a favor de privatizações, a favor da redução da máquina pública, enfrentando as reformas, enfrentando os sindicatos, né, braços armados ou não, enfim, desses partidos de esquerda que tu falasse aí, Jéssica. Então, assim, foi muito interessante para mim, foi um grande aprendizado, e eu vejo hoje que tem uma série de parlamentares novos que se elegeram em 2018, que se elegeram em 2020, que estão querendo fazer campanha agora em 2022, que são pessoas talvez muito mais preparadas do que eu estava em 2016. Então, eu sou muito otimista com o que está por vir. Eu acho que a gente tem aí uma crescente do movimento liberal, e cada vez mais, em diferentes partidos, é muito legal que essas ideias estão prevalecendo e avançando, né? Com diferentes formas de você defender, né? Às vezes tem um perfil que é mais ambiental, um perfil mais da saúde, um perfil mais da educação, um perfil mais das finanças, com diferentes realidades de vida, experiências, né? Trajetórias. Então, isso tudo é muito complementar, e é muito importante esse debate complementar e plural dentro do próprio movimento liberal para que a gente consiga avançar. Então, né? Fico muito feliz de poder contribuir dessa forma e ver o que a gente construiu até aqui. Ultimamente, como você mesmo falou, o liberalismo tem crescido cada vez mais, ganhando uma importância, e a gente vê isso em diversos movimentos, como o Livres, o JL, Novo, mas eu ainda vejo uma coisa mais regionalizada. Apenas alguns estados estão conseguindo evoluir bem, enquanto outros, como eu sou de Recife, em Pernambuco, eu ainda vejo uma completa ausência, e os poucos que tentam se destacar ainda têm um público muito restrito. Como você vê essa expansão do liberalismo? Você acha que realmente vai primeiro crescer em regiões com maior público, ou você vê ele crescendo aos poucos pelo Brasil inteiro? Uma coisa que a gente identificou muito claramente, Marco, é que assim, conforme a gente tinha um maior nível de instrução e de renda per capita na população, a gente tinha uma maior adesão às ideias. Então, assim, minha primeira campanha, ela foi muito focada em regiões da cidade onde tinha alta taxa de escolaridade, de renda per capita, porque ali tinha maior conversão potencial de votos. Eram as pessoas em que você chegava e falava sobre privatização e você conseguia ter esse debate, né? Então, a gente está quebrando tabus ao longo do tempo, né? Falar sobre privatização em 2016 era muito mais inóspito do que falar agora em 2022. Agora é fácil de falar em privatização, né? Eu lembro quando eu falei as primeiras vezes em privatizar os Correios em 2016, que eu fui quase apedrejado. Agora, olha, a gente quase encontra carteiro pedindo privatização, né? Então, assim, o ambiente mudou bastante, a gente evoluiu bastante, e eu vejo muito fortemente de que estados onde o nível de escolaridade da população ele é menor e a renda per capita é menor, tem mais dificuldade de conseguir fazer essa conversão de militância e votação. Em 2017, depois que eu me elegi, de 2017 até 2019, esses 3 anos, eu viajei o Brasil inteiro, praticamente, por ter sido um dos primeiros eleitos do Novo no país, né? Então, eu fiz eventos, olha, quase todas as capitais brasileiras eu estive e algumas cidades do interior dos estados também. Muito mais concentrado na região sul e sudeste, né? Mas eu fiquei muito surpreso em uma palestra. A gente fez algumas palestras em conjunto com o Rafael Lima, né, de Ideias Radicais, e eu fiquei muito surpreso de chegar, por exemplo, em Macapá e ter um auditório com 100 pessoas para ouvir liberalismo, sabe? Aquilo me surpreendeu demais. Em Belém, no Pará, 350 pessoas no auditório, sabe? Em Fortaleza mesmo, que é aí perto, Fortaleza, mais 60 pessoas. Em Recife, eu lembro de fazer evento em Recife com mais 50 pessoas. Então, eu acho que o desafio talvez seja muito mais você conseguir multiplicar essas ideias, de conseguir ganhar mais repercussão social, do que efetivamente conseguir engajar um pequeno grupo, né, de núcleo duro mesmo, da galera que está firmada com isso, que acredita nisso. Eu acho que esse capital intelectual existe, né? Ele
ele está lá. Talvez ele não esteja tão engajado ainda, ou talvez não tenha conseguido engajar mais gente ainda para trazer. Mas eu acho que isso é uma questão de tempo, de ir amadurecendo esses debates, para que as pessoas também se sintam mais à vontade disso. Querendo ou não, tem muita gente nesses estados que são dependentes ainda da ação do Estado, direta ou indiretamente, né? Ou por conta de programas e auxílios dos mais diversos, ou por conta do próprio poder público, que é muito grande em regiões mais pobres, né? Que tem a prefeitura que é muito grande, que tem muito cargo, tem muita estrutura, tem uma série de autarquias estatais, o governo do estado é grande, então se cria muita dependência, e o setor privado, por ser, né, esmagado por isso, acaba tendo ainda mais aquele receio das pessoas se manifestar para não sofrer retaliação e etc, né? Sim. Dentro ainda disso que eu falei aqui da minha região, realmente, como a gente chegou com o JL aqui, uma das principais correntes que eu vi aceitar bastante e conversar com a gente foi as empresas júnior, porque elas realmente sentem isso, porque é um ambiente empreendedor dentro de um ambiente que tem horror esse pensamento, que é o que a gente vê, a única ideologia que a gente vê dentro das federais, né? Então, dentro da Brasil Empreende, você achou que foi muito produtivo? Você conseguiu? Isso teve a ver com o seu crescimento dentro do liberalismo e desse pensamento? Olha, o movimento Empresa Júnior, ele foi muito importante para mim na minha formação profissional, inclusive. Assim, olha, pela primeira vez eu atendi clientes, tive que me virar na gestão da empresa, fazer orçamento, fazer proposta, negociar, fazer, né, consultoria mesmo, enfim, botar na prática tudo aquilo que eu estava vendo em sala de aula, me fez amadurecer muito rápido, me deu as ferramentas, né, de oratória, de desinibição para falar em público. Eu era um cara super tímido, assim. E a empresa Júnior me ajudou demais a não só me dar esses skills técnicos, como também esses soft skills, né, de falar, interagir, né, enfim. Depois, quando eu fui para Brasil Júnior e fui ser embaixador em Bruxelas, na Bélgica, lá, essa experiência que eu tive, me deu uma visão muito maior de impacto macroeconômico mesmo das nossas ações, né? Que já foi uma coisa que para mim foi super. Em certo momento, surpreendente ou difícil de digerir, quando eu fui selecionado, primeiramente, e depois eu me vi embarcando para ir para Bruxelas morar 7 meses no exterior, de uma coisa que começou basicamente com uma aventura de, ah, vou me inscrever no processo seletivo aqui para empresa júnior, ver onde é que dá, sabe? Então, assim, foi muito surpreendente. Quando eu, né, cheguei lá e estava palestrando na Universidade de Milão para um público europeu, falando em inglês, entendeu? Tipo, é meio bizarro, assim. Às vezes eu regredi a pensar, pô, imagina, para os meus pais, né, que vieram da roça, vieram do interior, né, passaram necessidade, imaginar que tem um filho, palestrando em Universidade de Milão, cara, é um negócio meio surreal, né? Já era surreal para mim a realidade também, mas enfim, é um negócio que dá uma noção do potencial de transformação que a gente acaba adquirindo se a gente se dedica para isso. E o movimento Empresa Júnior, ele tem um potencial de transformação enorme. Então, ele me deu muito esse propósito de sair da indignação para ação, de realmente brigar por um Brasil que respeite os empreendedores e valorize os empreendedores, né? De entender o papel do empreendedor como alguém que transforma a sua realidade. Então, quando eu conheci as ideias liberais, foi meio que uma associação natural, né? Tipo, pô, se eu já tinha noção da importância do empreendedor, do papel que ele tinha para transformar a sua realidade, se eu estava imbuído daquele espírito do movimento Empresa Júnior, quando eu conheci as ideias liberais, eu meio que, tipo, beleza, então essas ideias são as ideias que o empreendedor deve defender. O empreendedor que entende de política, logicamente, concorda com esse ideário, porque esse ideário faz parte da sua essência. É os princípios e valores do empreendedor, os princípios e valores de um liberal. Então, foi meio que natural, sabe? Me ajudou, mas depois da minha caminhada política, hoje eu vejo assim, às vezes até um certo distanciamento que o movimento Empresa Júnior tem da política, que eu considero até errado, sabe? Que parece que, pô, apesar de ter um puta potencial de transformação, um baita de um capital intelectual, parece às vezes que o movimento Empresa Júnior escolhe ser um coadjuvante no processo de transformação brasileiro, sabe? Não, vou me restringir a isso aqui. E não se dá conta da capacidade que eles têm de transformar a sua realidade. E hoje a gente já tem vários parlamentares de diferentes partidos que têm sua origem em Empresa Júnior, mostrando um trabalho de qualidade. Ou seja, faz toda a diferença, né? Então, espero que cada vez mais essas atuações inspirem mais gente que saia de Empresa Júnior, a dar sua contribuição também na política, né? Como eu falei, seja como candidato, seja trabalhando em gabinete, seja trabalhando, ajudando no partido, na campanha, enfim, isso faz muita diferença.
A Brasil Júnior, elas têm um negócio que eu gosto bastante, começou acho que em 2017, que é Universidades Empreendedoras. Aí eles Muito pegam legal. pessoas de vários movimentos. Eu entrei pela ESEC, que também é uma organização muito boa, mas também não se envolve politicamente falando. E para ver o índice da universidade, o quanto ela era empreendedora. E os resultados, eles são surpreendentes, né? Eu fui embaixadora da UFPEL e eu lembro que eu tive uma reunião com o reitor depois, ele chocado que a gente estava nas últimas colocações, me dizendo como isso, o que que tu fez com os dados, mas eram os dados da universidade, tipo. Então, eu acho que traz um choque de realidade até para a reitoria ver, e tem um índice que eles veem quantos alunos eles enviaram para o exterior, quantos alunos fazem iniciação científica, sabe? Até é um sinal de alerta para as instituições que durante a pandemia não estavam produzindo muito, né? Até a própria UFRGS, a gente sentiu muita falta de pesquisa da UFRGS nesse período pandêmico. Teve outras instituições que se destacaram muito mais, e pelo padrão da UFRGS, a gente esperava um pouquinho mais de empenho, né, nessa fase. Enfim, Felipe, a gente vê que os candidatos do Novo, principalmente, eles se comunicam muito por rede social, né? Atualmente, hoje em dia, tipo, todo mundo usa mais Instagram, Facebook para divulgar as ideias e pautas. Tu tem uma linguagem mais acessível do que os outros candidatos, pelo que a gente te stalkeia um pouquinho. Tu não tem medo do tal famoso cancelamento? Como que tu lida com essa parte da rede social e tal? Ou tu prefere, tipo, se abster um pouquinho? Não, eu acho o seguinte, Jéssica. Primeira coisa, né? Quando eu topei ser candidato e me elegi, a primeira coisa que eu quis sempre fazer é ser a mesma pessoa que eu sempre fui, sabe? Então, a mesma pessoa que eu tá na rede social é a pessoa que me encontra tomando uma cerveja no bar, num churrasco, jogando bola, sabe? Porque eu acho que uma coisa que a gente tinha na política brasileira, e ainda tem, de certa forma, né? É uma sensação da população de distanciamento muito grande, né? De que a política vive num pedestal, num altar, numa bolha desconectada com a realidade do resto das pessoas. E eu não queria isso para mim, né? Primeiro, porque eu não queria ser um alienado. E segundo, porque ia ser simplesmente viver uma mentira, né? E aquela história, a melhor forma de você não cair em contradição é dizer sempre a verdade e viver a verdade, né? Então, sempre gostei muito de falar sobre o que eu penso, de expor como é que, né, como é que são as coisas que, como é que é a minha vida, etc, etc. Né? Às vezes, eu tenho até umas puxões de orelha, assim, de ter um pouco mais de cautela na hora que eu vou expor alguém da família, né? Agora minha esposa tá grávida, então ela às vezes me puxa a orelha, tipo, pô, mas... É, tu vai ter uma filha, né? Cuida o que tu vai falar ou o que tu vai fazer, enfim. Mas assim, eu sempre fui muito espontâneo. E já tive episódios de cancelamento, assim, mas o cancelamento é uma coisa muito bizarra, né? A gente vai aprender a conviver com isso, estão aprendendo a conviver com isso, porque assim, cedo ou tarde todo mundo vai ser cancelado, entendeu? A gente vive um país que não está acostumado com a liberdade de expressão e que tem uma tara por controlar o que as pessoas pensam e falam, assim. Somos uma sociedade de tarados por criticar quem se manifesta. Então, é uma questão de tempo. Todo mundo vai ser cancelado mais cedo ou mais tarde. Quanto antes, talvez melhor. Ganha experiência, né? Fica com o casco, com a pele dura ali, né? Casco grosso e toca a vida. Então, assim, é até divertido, porque depois que tu aprende que é inevitável o cancelamento, tu se torna ainda mais espontâneo, ainda mais verdadeiro com o que tu defende, o que tu faz, o que tu fala. E eu acho isso muito legal, né? Claro que eu sempre tenho um cuidado para não exceder alguns limites de, pô, tem vezes que eu não tenho a percepção de uma coisa que pode ser ofensiva para alguém, e por não ter tido a vivência, pô, eu vou lá e escorrego, né? Então, tu conseguir ter a humildade também de reconhecer quando eventualmente se extrapola ou tá errado, também é importante. E o legal é que nesse tempo de redes sociais que nós vivemos, né, primeiro, os cancelamentos eles duram 24 horas, 48 horas, se muito, entendeu? Cancelamento grande é de jogador de futebol e de nego do BBB, sacou? Porque, cara, o vereador de Porto Alegre, né? Ah, ninguém tá tão preocupado assim contigo por meses, entendeu? A gente não é tão importante assim, né? Agora, pô, o líder do BBB lá da semana, esses caras são mais importantes. Então, assim, então isso te dá um certo desprendimento. E o segundo ponto é que, querendo ou não, se você deixa de se manifestar, se você deixa de ser sincero, de expor suas visões, você também vai ser cancelado, porque em algum momento alguém vai dizer que, cara, você está sendo falso, você está entrando em Te contradição, chamou de né? isentão.
É, entendeu? Então, assim, eu acho que até nesse tempo de redes sociais, tudo mais, é muito mais natural você falar, correr o risco de errar, pedir desculpa, recuar, reconstruir, e de novo apanhar ou não, ou, enfim, sabe? É muito mais orgânico, é muito mais dinâmico. As pessoas aceitam, inclusive, e elas compreendem um posicionamento, às vezes, errado ou às vezes incompleto, se ela sabe que você é sincero, se ela enxerga a coerência nas suas posições, né? Então é mais perdoável. Agora, o cara que tá sempre meio falciane ali, ó, na primeira escorregada já vem tudo que o cara não, né, nunca mostrou. É, ainda nesse âmbito da política, que a gente vê o debate mais acalorado focando na presidência. Você acha que, tipo, pensando primeiro em liberais, mas depois como uma perspectiva maior ainda, o caminho seria a gente batalhar por, vereadores, deputados, ou a gente já entraria na batalha pela presidência? Porque hoje em dia eu não vejo uma terceira via tão expressiva. Eu sempre vejo a batalha ali dos dois maiores. É uma ótima pergunta, Marco. Eu tenho convicção de que a gente precisa trabalhar a base, tá? Esse negócio do imediatismo brasileiro, de buscar atalho toda hora. Pô, quem é o salvador da pátria da vez? Quem é que vai nos, né, ser o santo que vai descer aqui na terra e resolver nossos problemas? Cara, na boa, essa discussão de Lula e Bolsonaro, sinceramente, é só um atestado de que a gente não fez dever de casa de construir uma base sólida de pensamentos e consensos sobre o que o Brasil precisa. Né? Pô, a gente não conseguiu avançar reforma administrativa, reforma tributária, a gente não consegue avançar em privatizações tão banais como as dos Correios. Banais, que eu quero dizer, de óbvia, né? Obviamente que para o cara do Correio não é banal. Mas, assim, a gente precisa eleger mais parlamentares, vereadores, deputados estaduais, ter mais grupos de estudos, de pensamentos, de debates, né? Universitários, né, de empresários. Eu acho muito interessante, do tempo que eu fiquei nos Estados Unidos, o seguinte: pô, eu ia para minhas aulas lá em Georgetown, e os professores lá tinham diferentes backgrounds, né? Tinha tido professor que tinha exercido, por exemplo, né, tinha um cara que tinha sido vice-presidente do Panamá, e que ele tinha vindo de um setor industrial lá. Aí depois a gente teve uma aula com a ex-presidente da Costa Rica. Aí a gente teve aula com um cara que era consultor de empresas para estratégia. Aí teve um indiano da região que fala português lá na Índia, né, que veio falar sobre planejamento estratégico e comércio global, um negócio assim. Enfim, toda essa galera não tinha pudor em debater política. Eles falavam o que eles pensavam a respeito das ideias, da posição A, B ou C, do partido A, B ou C, do candidato A, B ou C. Tinha a galera que era super contra Trump, tinha a galera que achava que era mais importante debater os outros republicanos ou os democratas. Ou... Isso que Georgetown é uma universidade mais democrata até, é o berço do Bill Clinton, né? Então, assim, mesmo assim, e aí eu saía da aula e quando eu ia para o refeitório lá, eu passava por um corredor que tinha uma série de banquinhas. Tipo, ah, tinha a banquinha dos jovens republicanos, dos jovens democratas, dos estudantes pró-aborto, dos estudantes contra aborto, dos estudantes pela legalização da cannabis, pelos estudantes LGBTQI+, os estudantes escoteiros do norte, sabe? Os defensores ambientais, os veganos, cara, tinha. Era todas as tribos ali, no mesmo corredor, entregando panfleto com seus botões, com as suas bandeiras. E, meu, não dá uma briga, entendeu? Não tinha ninguém se pegando no pau ali, não tinha ninguém tocando cadeira um no outro. E, às vezes, tu ia numa banquinha, ouvia o cara, e ia para a seguinte, que era totalmente oposta ao que defendia, que tu recém foi, e os caras te tratavam com a mesma cordialidade, receptividade. Então, isso foi uma vivência muito interessante de um país que tem uma maturidade democrática muito maior e tem uma cultura, inclusive, de debate de ideias muito maior que a nossa. E por que que eu estou falando tudo isso? Porque, pô, quando chega no debate presidencial americano, a gente olha, primeiro, as prévias dos dois partidos com muito conteúdo. As pessoas discutindo ideias, né? Não só o passado, que acaba acontecendo também a discussão da pessoa, né? Mas, enfim, mas muito conteúdo. Debate presidencial americano com muito conteúdo. Com jornalistas explorando também uma agenda de conteúdo programático, sabe? Com um senso de fiscalização do cidadão sobre quem mente e quem não mente, muito mais aguçado do que o brasileiro. Ou seja, acho que tem uma construção do que se quer enquanto de agenda para o país, para o estado, para o município, para o condado,
que nós aqui não temos. A gente é meio que assim, ah, aquele lá é de esquerda, aquele é de direita, votar nesse cara, não gosto do PT. Votar nesse cara, não gosto do Aécio. Votar nesse cara, não gosto do Moro. Votar nesse cara, não gosto do Bolsonaro. Votar nesse cara, não gosto do Lula. E mano, e a reforma tributária? E a reforma administrativa? E a prisão em segunda instância? E o fundão eleitoral? Sabe? Tipo, parece que isso fica meio alheio aos debates de quem é o salvador da vez. E a gente só se ferra fazendo isso, porque eleição após eleição, a gente elege. Pessoas que não estão comprometidas com uma agenda de ideias, porque afinal de contas não precisaram fazer campanha em cima dessa agenda de ideias, e que estão muito mais locupletadas desse sistema de emendas, de agenda personalista, de quem é o cara que eu vou fazer dobradinha na próxima eleição, quem é o cara que vai estar na minha chapa ou não, e quem são meus inimigos aqui para eu fazer minha, né, a minha próxima campanha. E aí você não discute ideias, chega na hora da votação no parlamento. Vamos lá, votação sobre o aumento de IPTU em Porto Alegre. Cara, tu tens de 36 vereadores, 10 ideologicamente identificados com a pauta tributária. Os outros 26, meu, apitando para qualquer lado, depende, né, do que pintar na hora ali. Cara, isso é a ruína da democracia, né? Acabou o debate, virou só, meu, quem é que vai me dar o quê em troca? E já era, não tem nenhum compromisso e dever para com o meu eleitor. Sim. E o pessoal esquece que isso é justamente a fazer política, né? O que você citou em exemplo do exterior, que é duas pessoas com ideias diferentes sentarem, mostrarem seus pontos e chegarem a um ponto comum, porque a política tem que seguir. Planos têm que ser feitos, projetos. Não dá para ficar nesse embate o tempo todo e nesse Não, só ataque. e o engraçado é que o pessoal eles não se preocupa só com cargos grandes. Por exemplo, a presidência é importante, governo de estado é importante. Mas eu vejo que no Rio Grande do Sul a gente não está nem se importando com o governo de estado, né? Porque a gente não está debatendo isso, tá? Quem vai ser o próximo governador? Ninguém sabe. Quem são os candidatos? Aí ninguém sabe. Daí surge um nome ou outro aleatório. Aí o pessoal fica, ah, mas esse vem, ah, não é certeza, ah, mas não conheço. Então a gente só tá na presidência, sabe? Enquanto estado, tipo, a gente não tá preocupado quem vai ser o próximo deputado federal que vai sair por aqui, tem baita nomes por aí, e deputado estadual também, mas não é só os deputados que a gente não se importa, a gente também não tá se importando com o governo de estado, né? O pessoal diz, ah, mas a gente se importa com presidência porque é importante, tá, gente? O governador é que decide muita coisa para cá e a gente também não sabe quem vai ser, a gente não entrou nesse debate político ainda. Então é bem preocupante. Felipe. E essa agenda de consensos mínimos, ela é muito importante num cenário que nem o brasileiro, pelo seguinte também, né? Como a gente tem muito partido e muito político que não se identifica de alguma forma com o ideário, né? Não tem uma ideologia bem definida, não tem uma agenda programática bem definida, tem uma oportunidade muito grande da gente conseguir construir, de certa forma, uma agenda de consensos mínimos pró-liberdade. Então, assim, você conseguir construir na sociedade essa agenda de consensos vai tornar inevitável isso para o parlamento debater. Porque aquele cara que é um chuchu, ele vai ter que debater o tema, porque é consenso da sociedade. Então, ele vai ter que virar o camaleão da vez ali, né? Pô, eu vou pegar um exemplo aqui que às vezes eu falo isso em alguma mesa de bar ou churrasco, tem gente que fica assustado. Mas, pô, olha o que foi a presidência do Michel Temer. Um ano de governo Michel Temer transformou o Brasil, cara. Que tinha consensos mínimos, entendeu? Precisava fazer o que o Temer fez, né? Pô, e aí vamos dizer assim, não, mas então tu gosta do Temer, que eu vou usar tudo. Eu não estou defendendo a pessoa Temer, mas, pô, a agenda estava correta, né? As reformas feitas, né? O controle da inflação, taxa de juro, agenda econômica conduzida. Pô, aí aquilo ali foi talvez o melhor período que o Brasil viveu nos últimos 20 anos. E que foi sob a gestão de um cara que era odiado por todo mundo, né? 3% o cara pontuava de aprovação, né? Então, assim, mostra muito que o Brasil sobrevive e pode ir bem, mesmo não tendo um salvador da pátria da vez. Pode ser um pária, tá ligado? Desde que o pária faça o que precisa ser feito. Ah, o JL não pode falar muito do Temer, porque a gente fez uns memes sobre ele e o pessoal nos cancelou, então agora a gente tá meio proibido de falar da figura Temer, porque envolvia uma música dizendo que a gente tava com saudade do período do governo e o pessoal não entendeu esse senso de humor. Então a gente foi cancelado na internet, agora não dá pra gente falar dessa figura. E é engraçado esse cancelamento, porque a gente não vê, nesse específico, pessoas de
ideias diferentes te atacando. É sempre tipo o mesmo ciclo social, tipo os liberais atacando liberais porque eu sou mais liberal do que você. Eu acho incrível isso. Quero o nosso público se matando assim. Mas a gente tem esse problema, né, Marco? A gente não aprendeu a conviver ainda com as diferentes nuances dentro do próprio liberalismo, sabe? Tipo, pô, parece que a gente quer justamente estar numa eterna competição de quem é liberal de verdade versus os liberais de mentira. Tipo, cara, é surreal, né? E a gente precisa amadurecer nesse sentido, porque, cara, querendo ou não, conforme o movimento avança, a gente vai ter cada vez mais nichos, nuances, segmentos dentro do próprio liberalismo com agendas mais ou menos fortes para um lado e para o outro. E, cara, quisera eu trabalhar num parlamento onde os consensos mínimos são redução de impostos, redução da máquina pública e privatizações. O resto vão se matar. Porra, velho, seria um avanço desgraçado. Entendeu? Só que hoje eu não tenho nem esses mínimos. Hoje eu tenho que discutir por que que o muro de Berlim caiu. Hoje eu tenho que ouvir os caras saudando o Stalin, entendeu? Tenho que ouvir os caras comemorando o dia do Che Guevara. Tem que, pô, é surreal, né? Dizendo que o Lula é inocente. Ou dizendo que pô, o Bolsonaro é o conservador que está salvando o Brasil e tudo mais, né? Então, assim, a gente tem um ambiente ainda bastante belicoso no espectro da direita, dos liberais, para se debater. A gente não sabe conviver entre nós, né? A gente é muito. Não sei se é porque a gente ainda é muito poucos, mas, assim, cara, precisamos amadurecer nesse sentido mesmo. Sim. É igual a gente estava falando com o Magno Cal sobre fogo amigo, né? Porque geralmente a gente é acusado de não ser liberal o suficiente. Mas se uma pessoa concorda 98% comigo, por que que eu vou brigar lá com o tantinho que falta, sabe? Vamos focar nos 98% que a gente concorda e trabalha junto, sabe? Então é mais nisso, da gente parar de fazer fogo amigo. Até eu vejo o fogo amigo dentro da política, fora da política, em grupos liberais, tipo, porque, claro, o JTL é um grupo novo, né? Aí surgiu, o pessoal já olhou meio assim, ah, a proposta dos caras é meio estranha, eles se comunicam de uma forma diferente, mas não significa que a gente é mais ou menos liberal. A ideia é uma proposta diferente para trabalhar com política estudantil. Não tem como a gente fazer um artigo lá, não, nós não vamos conquistar DCE com isso. Não que a gente não faça, mas tipo, não vai conquistar um DCE, não vai chegar na Uni. E se eu chegar na Uni do jeito que eu vou nos congressos dos meus amigos liberais, não falando mal, porque eu vou bem faceira nos congressos, mas você vai vaiada. Então, tipo, a gente tem que ter outra comunicação, outra coisa. E é aquilo, né? Parada, a gente mesmo tá minando tanto os nossos candidatos, né? Os candidatos que defendem as pautas que a gente acredita, quanto os grupos liberais por aí. Mas eu acho que isso é um pouco também da nossa inexperiência de lidar com a política, também da política real, assim. Porque é o seguinte, nada ensina mais também do que tu atravessar uma campanha de vereador, de deputado, enfim, sabe? Ser militante mesmo e pedir voto. Assim, a gente ainda está muito encastelado no debate de ideias, né? Altamente intelectualizado, né? Tipo, e conforme a gente vai estudando, a gente tende a sofisticar o discurso e tende a ter dificuldade de simplificar as coisas, porque não quer ser taxado como alguém raso. E isso, querendo ou não, nos coloca numa condição de se afastar da grande massa. E aí, nada como uma campanha política de pegar aí no semáforo, entregar um panfleto para uma pessoa e dizer o que que tu defende, para quebrar essa distância, né? E é muito legal, assim, que. As pessoas me perguntavam na campanha agora de 2020, né? Vamos, como é que vai fazer campanha pelo Novo, com toda essa polêmica que tem de João Amoedo e de Bolsonaro e não sei o quê, etc, etc. Cara, simples, eu sou Camozato, essa aqui é minha formação, essas aqui são as pautas que eu defendo, esse é meu trabalho. Deu. Cara, eu devo ter abordado tranquilamente umas 10 mil pessoas ao longo da campanha em praça, parque, semáforo, etc, etc. Olha, foram cinco que me perguntaram sobre o tweet do João Amoedo ou o tweet do Bolsonaro. Cara, foi muito, entendeu? Esses debates, às vezes, a gente superdimensiona a treta do Twitter ou do grupinho de WhatsApp ali como se fosse o debate que está instalado no Brasil. E não é, meu. O Brasil tá pouco se lixando para esse negócio, entendeu? Chega na hora lá, o cara quer saber, meu, e aí, velho? Né, tu tá a favor tá a favor da cidade seguir se desenvolvendo aí ou não? É meio assim, né, cara? Tu tá a favor da cidade mais limpa? Beleza, então tamo juntos, né?
pagar menos imposto, beleza, tamo junto, né? Não usar dinheiro público, legal, né? Tipo, cara, o brasileiro, querendo ou não, é massacrado demais também pelo Estado a ponto de ter tempo de conseguir se sofisticar no debate político. Não vale a pena o tempo dele para isso, né? E às vezes a gente acha, nós liberais ali, que nós precisamos sofisticar todo e qualquer debate e ir nas minúcias de todo e qualquer informação que a gente dá, ou que a gente, né, afirma. E, cara, a gente está muito errado, né? A gente, na verdade, está sendo super prepotente e arrogante em esperar isso das pessoas. Eu acho que a gente precisa aprender a conviver mesmo com essas diferenças. E pior, a gente acaba enxergando muitas vezes essas diferenças como um adversário a ser suprimido do debate, né? A gente tem que vencer, predominar nosso discurso, nossa visão de liberalismo sobre a dele. Enquanto que, na verdade, tem um aliado ali, né? Teu verdadeiro adversário é o estatista que está lá do outro lado, cara, querendo acabar com o sistema como a gente vê hoje de liberdades individuais e direitos humanos, né? Basicamente, né? Que ainda tem os caras que acham que, meu, sei lá, Rússia tá certa, entendeu? Diante, tipo, da toda a sua formação, que ajudou muito para esse debate político mais melhor aprofundado no liberalismo e tal, e você sabendo comunicar isso para as pessoas, teve algum, durante sua história, algum político ou livro que serviu de inspiração que você resolveu seguir? Tipo, é isso, eu acho que isso é certo, vou nessa linha. Um político ou livro? Político, livro, qualquer coisa que tenha moldado seu pensamento, sabe? Ai, que eu não acho que tenha tido um, né? Acho que foi uma mistura de vários autores e várias figuras, assim. Eu achava muito interessante, por exemplo, gosto muito de assistir, vídeos das falas do Reagan. Que acho que era um cara que transmitia conteúdo de uma maneira muito simples e muito espontânea, né? Acho que aquilo é muito legal. Assim, acabava sendo entretenimento até, né? Acho que algumas pessoas na política brasileira têm essa facilidade, sabe? Eu acho que o governador Zema, por exemplo, é uma pessoa que tem essa facilidade. É um cara que tem aquele jeito de falar, mineirinho e tal, e aí fala as palavras meio erradas. E é engraçado, é interessante e tal. Então, é uma figura interessante. No debate de ideias, assim, eu lembro que quando eu conheci os vídeos do Ben Shapiro, me chamou muito a atenção, né? A capacidade de raciocínio dele e de debater e trazer fatos e dados para o debate era uma coisa que me chamava a atenção pela rapidez, agilidade e tudo mais, né? Não, nem sempre concordo com tudo que ele faz, mas é um cara que eu acho um cara muito interessante para análise de debate e retórica. Autores liberais, cara, eu sou um cara que foi muito fisgado, primeiro pelas Seis Lições e depois gostei muito das obras da Ayn Rand, em especial A Nascente. Primeiro li A Revolta de Atlas, né, e já achei que aquilo foi espetacular, tudo mais. No terceiro volume achei ele um pouco enroladinho e tal, mas A Nascente, para mim, foi a melhor obra assim que eu li dela, e gosto muito do olhar que ela tem, especialmente sobre a questão de valorizar o empreendedor, da forma como o empreendedor transforma a sua realidade, tudo mais, etc, etc. Gosto muito de alguns autores, como Thomas Sowell, que acho que é um cara que também tem um papel muito importante no debate político, em questões sociais relevantes, né? Como racismo, como ações afirmativas, né? Outras pautas que às vezes são mais espinhosas. Gostava muito de ler, gosto de ler o Hayek, porque eu acho que é um cara que é interessante como um provocador antissistema, de certa forma, né? De como, no final das contas, a democracia vai acabar com a nossa liberdade, como o Estado inevitavelmente acaba e esmaga os indivíduos, enfim. Cara, eu acho que tem muita, muita coisa interessante. Ah, uma série que é muito legal é o Free to Choose, aquela que foi gravada com o Milton Friedman, que tem a participação do Arnold Schwarzenegger. Acho que ela é super didática também. Enfim, é uma salada de frutas aí. Felipe, tu anulou um monte de leis com a Comissão Especial de Revisão Legislativas. Tu lembra de cabeça uma lei especialmente absurda que tu ajudou a anular? Olha, tinham várias. É difícil de encontrar uma lei especialmente absurda, mas tinham regras meio nonsense, assim. Tipo, é obrigado os postos de gasolina a fixarem mapas da cidade no seu estabelecimento.
Estava lá a legislação, né? É, tinha uma outra que obrigava os órgãos públicos e instituições que atendiam o público a fixar cartazes alertando sobre a leptospirose. É, É muita coisa que você não vê nem sentido, assim, de ser uma lei. entendeu? Tipo, teve Baixava seu um tempo projeto, uma lá. ação. É, a gente foi ver lá, pô, teve período que teve um surto de leptospirose na cidade e alguém foi lá e fez a lei, entendeu? E ficou, né, cara? Os postos de combustível, essa dos postos de combustíveis, provavelmente em algum momento do tempo lá tinha, sei lá, meu, a galera não tinha mapa, né? Não existia GPS, não existia smartphone, e aí ninguém conseguia se localizar na cidade. E alguém de bom coração quis ajudar, sei lá, os taxistas ou o motorista da cidade. Bom, vamos fixar mapa nos postos que se alguém se perder, é só procurar um posto de gasolina que vai conseguir se encontrar para voltar para casa, sei lá. Cara, uma lei bizarra que tinha em Porto Alegre, que foi revogada. E que daí não foi, eu, se não me engano, eu assinei junto, mas não fui eu que propus. Mas foi a lei que proibia a importação de carnes de Chernobyl. Super útil. Isso existiu mesmo, meu Deus Existiu, foi do céu. revogada essa lei. E o detalhe é que, cara, Chernobyl nem exporta carne, tá ligado? Mas Porto Alegre tava proibido de importar carne de Chernobyl. Enfim, né? Tem diversas. Teve leis que a gente não conseguiu aprovar a revogação, né? Que a gente foi derrotado. Eu assisti leis sendo aprovadas que eu via que eram burocracias que em breve iam ter que ser revogadas, porque puniam, impediam o objetivo da própria legislação. Exemplo, teve uma lei que a gente aprovou no início, votei contra, tentei discursar e tudo mais. Mas que botava lá, desconto obrigatório para idosos em maratonas, corridas de rua e etc, etc. Eu falava que isso ia acabar encarecendo o preço para todo mundo, afastando as próprias maratonas de acontecerem na cidade, e no final das contas eram os idosos que iam acabar perdendo as corridas, né? E o meio ia acabar sendo tarifa cheia. Bom, aprovaram, eu fui xingado aquele dia por uma série de velhinhos que estavam nas galerias da Câmara dizendo que eu um dia ia ser velho e que eu tinha preconceito com idoso, que eu era idosofóbico. Mas tempos depois, o Porto Alegre efetivamente perdeu corridas de rua e organizadores de corridas de rua vieram nos falar isso. E olha só, tinha corridas que a gente organizava aqui que a gente levou para Florianópolis, para Curitiba, porque tem normativas de competições internacionais que não admitem ter diferenciação de preço por idade. E aí a gente simplesmente tirou Porto Alegre. Ou seja, os velhinhos acabaram sem a corrida de qualquer jeito, né? A gente vai fazer agora as perguntas que mandaram no chat da Twitch. O Gandalf perguntou: quais as privatizações que você acha mais importante para colocar na agenda do estado do Rio Grande do Sul? EGR, primeira de todas. Eu não suporto a EGR. EGR é um câncer. Me desculpem a quem trabalha na EGR. Acredito que possam ter ótimas pessoas lá, bem intencionadas e tudo mais. Mas é um absurdo que o Tarso Genro fez de criar uma estatal após os anos 2000, sabe? Acho inadmissível criar estatais depois de 2010. E o Tarso foi lá e criou a Empresa Gaúcha de Rodovias para colocar um cabidão de aliados políticos lá dentro e que até agora não foi extinta. Não sei o que o Sartório e o Eduardo Leite fizeram, que ainda não extinguiram essa merda. Desculpa o meu francês. Mas, cara, eu acho que tá caindo de maduro, assim. Eu acho que é a low hanging fruit aí, a EGR. Depois, pô, tem outras, né? Eu acho que foi ótimo a gente ter visto aí a privatização da CE, que eu acho que ainda está devendo a Equatorial investimentos e agilidade de retomada do serviço. Estamos vendo aí nas chuvas e tudo mais, muita reclamação de usuários. Eu acho que, né, a CESA, a Corsan, essas outras estatais, a própria Corag, que foi privatizada ali, foi extinta, né, com o Sartório, um grande acerto também, estava low hanging fruit aí. Pô, tem outras várias, né, mas eu acho que a EGR é a mais gritante. Eu acho que é pelo menos a que mais me incomoda. O André Alexandre perguntou o que você pode falar sobre a segurança pública e os próximos projetos de lei. Esqueci de falar do Banrisul, também deveria ser vendido. Antes que ele perca valor, porque ele vai estar tá perdendo valor ao longo do tempo. As fintechs estão crescendo, daqui a pouco o Banrisul não vai valer nada, não vai adiantar vender. Bom, mas enfim, desculpa, Jéssica, pode fazer de novo a pergunta? O André Alexandre perguntou o que você pode falar sobre a segurança pública e os projetos de lei. Bom, esse é um tema que a gente avançou um pouco enquanto Estado, né?
nesses últimos anos, a gente tinha tido uma crise da segurança pública ali em 2015, 2014, né? 2016 foi muito pauta da campanha municipal, inclusive segurança pública, e ainda bem que a gente conseguiu recuperar bastante dos índices que a gente estava tendo de homicídios, assaltos à mão armada, furtos, assaltos a pedestres, carros e tudo mais. Isso melhorou bastante, mas acho que a gente ainda está devendo bastante enquanto país, né? Primeiro, né, com legislações mais rígidas que mantenha preso na cadeia. Acho que as nossas polícias fazem um trabalho de enxugar gelo, prendem gente pra caramba e essas pessoas não ficam presas. A gente tem um alto índice de resolução de crimes também pela Polícia Civil e que, de novo, as pessoas não ficam presas. A gente tem um sistema prisional falido em boa parte, que poderia ser concessionado, a gente poderia estar vendo por parceiras público-privadas para construção de casas prisionais, para gestão de casas prisionais, poderia avançar muito nisso, inclusive com modelos mistos aí de recuperação de presos de baixa periculosidade ou de crimes de menor ofensa, né? E poderiam ser ressocializados com mais facilidade e tudo isso a gente não tem feito. Então a gente tem deixado de avançar mais nessa agenda de segurança pública. A gente ainda está com um efetivo de policiamento abaixo do que a gente já teve enquanto Estado, apesar da população ter crescido. Então a gente está devendo nisso, está devendo em armamento, em veículo, em policiamento. Acho que a situação fiscal do Estado não nos permitiu também remunerar de maneira mais adequada quem está na ponta, né, desse serviço de segurança pública, né? Então a gente tem grandes salários na alta casta do funcionalismo nas esferas, né, e talvez em muitos cargos incompatíveis com o setor privado, né, com um prêmio salarial muito grande do setor público, e na ponta mesmo, quem está prestando serviço muitas vezes está recebendo uma remuneração incompatível. Então, a gente poderia trabalhar por ter condições de pagar melhor essas pessoas e ter carreiras melhores desenhadas para quem realmente precisa, né? Outra pergunta aqui que teve era sobre aí um aspecto mais macro, até do mundial, se você vê uma diminuição dos estados com o avanço de meios como a criptomoeda, esse tipo de coisa. Se o estado perderia poder ou se ele simplesmente arrumaria um jeito de tomar. O que nós estamos vendo nesse momento, eu acho que não é os estados perdendo poder, assim, não estou vendo os estados ficando enfraquecidos, tá? Mas eu acho que eles estão deixando de aumentar seu poder com mais vigor do que vinham aumentando. E as criptomoedas, aliás, assistindo ao que está acontecendo no Canadá, assistindo ao que está acontecendo na Ucrânia, né, assistindo inclusive a inflação brasileira, e o que a gente viu na Venezuela, na Argentina, na América Latina de modo geral, assim, a gente cada vez mais vê como é importante ter as criptomoedas como uma forma de defender o próprio patrimônio do cidadão, né? A gente é roubado pelos estados, né? A gente é taxado de maneira indireta pela inflação e quando não confiscado, né, bens e propriedades, como a gente está vendo alguns governos fazerem. Então, fugir do Estado através das criptos tem sido uma saída muito importante e que eu espero cada vez mais se fortaleça, que as pessoas se deem conta disso, né? E, obviamente, eu não recomendo que aloquem um grande patrimônio em cripto pelo risco que ela se tem em volatilidade ainda, né? Mas que não deixem de ter uma parte do patrimônio lá. Eu acho que cada vez mais vai ser importante. Não sei que sistema vai prevalecer ali na frente, né? Qual moeda, qual cripto vai ser a mais utilizada ou não, em que momento poderá ou não se tornar uma moeda corrente de uso, mas eu acho que é fundamental e cada vez mais que a gente dê atenção e dedique uma parte do patrimônio para cripto como uma forma de proteção do Estado. A Domitila perguntou qual foi a coisa que mais te surpreendeu negativamente quando tu entrou para a política e qual foi a coisa que mais te surpreendeu positivamente. A mais negativa, acho que foi meu primeiro dia de vereança, tá? Que eu vi colegas meus vereadores, na verdade, uma colega minha vereadora, a quem eu sei que muitos amigos votavam e que tinham apreço, gritando no meio do plenário, em alto e bom som, que não ia ajudar o governo enquanto não nomeassem o filho dela para um cargo XYZ lá. E aquilo me repugnou na hora, assim, tipo. Eu lembro que eu olhei pro meu assessor na época, o Rafael Abreu, que hoje voltou já a advogar, mas que a gente se olhou assim e falou: cara, nossa, na maior cara de pau, assim, na maior cara dura, abertamente, gritando. Foi um negócio que me surpreendeu muito, sabe? O despudor com que muitos agentes políticos tratam da coisa pública,
que, embora possa ser legal, é uma imoralidade. Então, a gente é muito corriqueiro em certos debates nos parlamentos, e aí não é uma coisa da Câmara de Porto Alegre, mas sim da política brasileira, a forma com que a gente vê certas imoralidades sendo cometidas, que são legais, mas que são claramente imorais, né? Então, pô, seja o, né, me ajuda que eu te ajudo, vota no meu que eu voto no teu, né, as nomeações de cargos em troca de apoio sem nenhum juízo de qualidade daquele cargo que está sendo indicado, a pessoa, inclusive, com histórico de suspeição e corrupção, entendeu? Putz, então, uma coisa é, pô, o partido que está na base do governo, que está ajudando a governar, tem uma agenda propositiva e que tem indicações de pessoas que entendem daquela área para contribuir com o governo. Pô, isso é uma coisa que é bastante discutível e tudo mais, e tem um mérito. A outra é, meu, tem o meu camarada que me entregava panfleto lá, o cara não sabe falar direito, mas eu quero que ele seja nomeado porque o cara entregou meus panfletos e ponto. E o cara se torna uma pedra na gestão pública, porque ele atrapalha onde ele está ainda, atrapalha os pares, gasta pra cacete, né? Consome recurso público e não retorna nada para a sociedade. Então, esse foi o pior, assim, a forma tão natural que se lida com imoralidades. E a coisa positiva é que, apesar de ter visto isso, também eu encontrei muita gente bem intencionada dentro da política, em diferentes partidos. E para quem antes estava fora da política e enxergava a política de maneira distante, assim como, ah, quem está na política é tudo sujo, corrupto, só tem gente que não presta. Eu acabei encontrando muita gente bem intencionada, disposta a trabalhar sério, que trabalha sério muitas vezes e que faz a diferença na sua realidade, que tem uma pauta às vezes diferente da minha, mas que são pessoas dedicadas, né, e que às vezes até tem uma vocação para aquilo, e que às vezes acabam entrando num balaio de gato injustamente. Então, acho que tem esses dois lados aí, e o que torna ainda mais difícil para o cidadão conseguir diferenciar o joio do trigo, porque se ele não acompanha demais perto, né, o que está acontecendo na política, ele acaba sendo iludido por um lado ou outro, né? Primeiramente, eu queria agradecer a você, Felipe, por essa grande conversa, e espero que tenhamos próximas, seja em projeto, aí em Porto Alegre, ou então novamente no podcast, e também pedir desculpa pelo nosso outro apresentador, que infelizmente caiu pela chuva na casa dele, a energia acabou caindo. Mas acontece esses erros na caminhada. E agradecer também ao público. Obrigado por acompanhar. Sigam nas redes sociais. Sigam o Felipe também. É muito importante. E Jéssica, o Felipe, quiserem fazer uma consideração final? Não, agradecer a vocês pelo convite. Um prazer participar. Espero que quem esteja nos assistindo ou vá acompanhar depois, né, tenha gostado. Convidar para seguir nas redes sociais lá. Se ficou alguma coisa de dúvida, perguntas, enfim, curiosidades, estou à disposição para responder por lá. E, buenas, vai ser um prazer, né, seguir conversando, enfim, participar em outras oportunidades. Desejo todo sucesso para vocês. Tu, Felipe, foi uma das primeiras pessoas, eu sempre falo de ti e do Giuseppe, que foram as primeiras pessoas que abriram as portas para o JL, tanto a nível estadual quanto a nível nacional, porque nós, falando nacionalmente, vocês foram as duas primeiras pessoas que aceitaram fazer reuniões com a gente recém estava sabendo o que apresentar, então muito obrigado por isso. Se hoje a gente está onde a gente está, em todos os estados, e grande em número e em projeto, é por causa de vocês que abriram as portas para a gente lá atrás. Então, é um agradecimento de toda a JL mesmo, porque depois que vocês aceitaram fazer reuniões, outros nomes aceitaram fazer reuniões, é aquele efeito de manada, né? Quando uma pessoa importante topa, as outras pessoas tendem a topar também. Então, muito obrigado. Que legal saber disso. É um prazer, fico muito feliz. Isso está conectado com o que é o que eu falei, que é meu propósito, assim, de despertar cada vez mais gente para nos ajudar a transformar esse país. Então, muito legal.